15 minutos pro break que determina o final do sexto nivel de Brindis 2, desde que nós jogaremos a situação que está jogando só esse jogador. Yo para pasar por aquí. Duque, o homem que mais entende de mulher lá em Curitiba, esse é meu amigo Duque. O homem que mais entende de mulher em Curitiba. O senhor já me botou furada, né? Ó. Deus me livre. Ele é muito forte. Cristiano Acasa, que se jogasse o que fala, com certeza seria um fenômeno do poker do Brasil. O senhor vai sair, o senhor saiu. Eu tirei o senhor, só saiu o braço, doutor, tá? Só saiu o braço. Tem um cara aqui, um grandão, que se meter lá, fala o que acontece comigo. Se eu meter o senhor no vídeo, o que acontece comigo? Com meu passaporte. Meu passaporte? Caçado. Me caça meu passaporte. É, o cara é grandão. Por isso que nós não colocamos. Que nada, o irmão. Esse aqui é um grande amigo que nós temos. Gracinha, tá melhor? Tô. Beleza, vamos que todavia. Vamos que todavia.